que vocês estão, hein? Tô aqui, olha só a vista que eu tenho aqui, que bonitinha. Tô aqui de frente pra piscina. Esse espaço aqui é uma pequena sauna, né? Tem nesse hotel aqui, Business Park. Ele é muito bom pra você que vem pra IBM de Hortolândia. Fica cerca de 10 minutos de lá. E é um hotelzinho bonitinho, não é tão caro. A gente pagou a diária aqui de casal 150 pau, porque minha mulher veio comigo, né? E vou mostrar um pouquinho mais do hotel pra vocês. Bom, aqui a estrutura que eles têm, a sauna, né, que eu vou usar daqui a pouco, que é aqui onde eu tô. É legal porque você pode botar o pé ali na água da piscina, né? E tem essa piscinona aqui que ela é grande, vou mostrar já para vocês aí, fazer um take dela. E ali tem uma churrasqueira também. Só que a churrasqueira para você usar você paga 100 reais, mano. E bom, e tem as mesinhas, dá para você comer, dá para você trabalhar ali, ó, mesmo tô trabalhando ali. Beleza, né, velho? Olha aqui, mano. Isso aqui, ó, é o que eu preciso, cara. O meu escritório é isso aqui. Esse computador e uma conexão com a internet, que aliás a conexão à internet que é muito boa também. Tem um pequeno detalhe, né, pô, a piscina ela é grande tudo, só que eu acho que por alguma razão nessa época do ano ela fica bem geladinha, cara, então não acaba que não dá muito pra usar. Mas sabe aquela piscininha aquecida aqui, iria bem. E bom, continuando aí, que mais que a gente tem? Tem um salão de festa ali que tá em reforma e a gente ainda tem um restaurante bom aqui, os preços são bacanas, um prato aí em torno de 25, 30 reais. É o preço de comer num restaurante mesmo, de shopping, dessas coisas, né? Só que é muito mais cômodo, né, cara? Só que tem um detalhe também que às vezes demora um pouquinho pra sair a comida, então é bom se pedir antes. Somente se você estiver aí na IBM, que nem eu, se você puder, lógico, na hora que você tá saindo da IBM, você dá uma ligada, fala o que você quer, tenta ligar, pedir, e fala o seu quarto, você vem, a hora que você chegar aqui, a comida já tá quase pronto, porque se você deixar pra vir almoçar aqui, né, que nem eu fiz, minha mulher tá aqui no hotel, saí da IBM, vim almoçar aqui. Só que aí, às vezes eu chegava aqui, pedia comida e até sair, já tava quase na hora de voltar, entendeu? Então se você puder fazer isso, é o ideal, porque dá 10 minutinhos daqui na IBM. Amor, você tá fazendo essa academia toda e eu ainda continuo gorda. Não, mas não tá dando resultado pra mim isso aí. Pode parar que não, eu não tô vendo resultado. Eu continuo gorda. Ou faz mais, né? Que aí você faz por mim e por você. Não tá fazendo direito. É. E eu que comecei dieta faz 2 semanas. Já perdi 15 dias da minha vida. Isso, malha meu braço aí. Ainda sinto ele mole.
elevador, esse elevador tem uma característica interessante. Você entra por um lado, sai pelo outro. E esse aqui é o lugar onde a minha mulher passa a maior parte do tempo. Quartinho aqui. Vocês veem que tem uma persiana com efeito de blackout, olha só. Sabe por quê? Porque tem duas cortinas, né? Essa aqui tem vista pra estrada. Não faz tanto barulho sem estrada, principalmente à noite, que não passa tanto carro. De dia até que faz um pouquinho, né? Sabe por quê que eu passo? Mas vocês podem ver aqui que a cortina, olha só. Ela tem aquele efeito de blackout mesmo. Então à noite você... Né, amor? Oi. À noite essa cortina segura bem a luminosidade. Durante o dia, é claro, aqui a gente tá no primeiro andar, né? Esse hotel tem mais dois andares pra cima. Ó, do lado da rodovia, olha só. Eu não sei que rodovia é essa, mas é a mesma que vem lá da IBM. Você vem por essa rodovia direto, você já sai aqui. E é um quarto assim bonito, né? Olha só. Não, não é a Bandeirantes, não. É aquela que cruza com a Bandeirantes. É uma menorzinha. O quarto é bem bonito, bem moderno. Ó, esse aqui é o nosso banheirão aí, ó. Cagamos aqui até. Chuveirão, esquenta bem. E é isso. Eu acho que é um bom lugar pra quando você tá vindo na IBM aí, você ficar aqui. Porque, porra, é um preço barato. R$150, R$160 diária, né? Uma dica, se você for reservar, né, amor? Não reserva direto do site, não, daqueles hotéis.com. Liga aqui, cara. O povo é bem da hora, amigo. No site tava 170, 162. A galera da recepção é legal. A menina da cozinha também. É. Se você for pegar pelo site, vai ficar 162, 163. A gente ligou aqui, ficou 159, cara. E é bacana, velho. Tem coberta à vontade. Vocês querem cookie? Tem ali o ar-condicionado. Esse ar-condicionado, infelizmente, não é aqueles que esquentam, né? Tem essa TV que é smart. A conexão daqui, como já falei, é muito boa. Então você consegue assistir YouTube, né? Assistir o que você quiser. Tem esse espacinho pra você pendurar suas roupas. Você acha bom o senhor já arrumar, né? É, eu vou arrumar já, porque já a gente tá saindo daqui. Porque, que nem eu falei, infelizmente aqui a piscina não é aquecida e tá estranho, porque tá muito gelada a água, né, amor? Então não tá dando pra aproveitar. Então a gente vai pra um outro ali na frente, Campinas, lá é um pouco mais caro, 230, né, acho, diária. Mas como é só um dia, pra aproveitar um pouquinho a piscina também, né? E é isso, aí você pode trabalhar aqui, ó, tem esse frigobar, tem umas coisas que já vem pro padrão, mas a gente recomenda você trazer suas coisas. A gente, olha só, a gente consumiu 7 litros de água, aquele que a gente trouxe de São Paulo. Aí a gente comprou mais um de 10 litros. Já deve ter consumido mais uns dois. E aí, basicamente, a gente às vezes teve uns dias que a gente saiu, né, amor? Pra poder comer no shopping, né? O melhor lugar pra comer, pelo menos eu, assim, adorei. Vocês vão pensar... Matuto. É pizzaria? Não. É tipo espetinho ou grelhados com salada muito boa. Chama O Matuto. E o preço é honesto, não é caro. Tem até um papel aqui. É 20, 25 reais o prato aí. Tem mais caro, mas... Mano... A gente sempre... Você quer isso aí. E aqui também, assim, durante o dia, costuma estar bem vazio. Então, se você, que nem eu aí, pode ser um nômade digital. Eu tô querendo ser um nômade digital, mas não sei. Pelo menos, como eu tô trabalhando em qualquer lugar, às vezes é muito bom. Você vem aqui, você fica com a impressão de que o hotel é só seu, de que a piscina é só sua, porque não tem ninguém durante o dia, tá ligado? Ai, que bolsa de mulher. E eu mostrei a academia pra vocês, né? Eu tô gordo, no meu último trabalho eu ganhei 20 quilos. Um dos meus objetivos, acompanha lá no canal do Anônimo. Ganhei nada, paguei caro, né? Acompanha lá no canal do Anônimo. Um dos meus objetivos agora é entrar em forma de novo, perder esses 20 quilos aqui. E tem tudo aqui, ó. E se ele não me levar pra... Ó, gente, dá bastante like pra ele me levar pra comer no Matuto. Porque ele é mão de vaca. Então é isso, acho que isso é basicamente tudo que... Nossa, eu peguei o papel pra ele mostrar, ele ignorou. Mas tudo bem, eu mostro. Ah, o Matuto. Olha aí, ó, tem os cardápios aqui do Matuto. Aqui no restaurante do hotel também tem as coisas, o preço não é caro, né, amor? Não é caro mesmo. Tipo 20, 30 reais, dependendo do que você tem. Dependendo do prato, pela comodidade, né? Desse tamanho, assim. Às vezes você fica cansado de trabalhar o dia inteiro. Apesar que às vezes é bom também você sair e dar um rolezinho. Mas aqui na cidade, pelo que eu vi, pelo menos os pedaços daqui não tem muita coisa. Tanto que o shopping, você vai lá, que nem ontem, foi quinta-feira, a gente foi lá na terça. Tá sempre lotado de noite, tá ligado? Porque eu acho que é o lugar que a galera tem pra ir, né?
Lotado assim, não é aquele lotado de você pegar fila e demorar muito. Mas tava cheio. Não, mas tava cheio, tinha gente. É tipo um shopping em São Paulo, tipo, sei lá, de final de semana, é aqui durante a semana, né, mano? Ah. Shopping Hortolândia. Fica mais ou menos uns 10 minutos daqui de carro. Vai resolver. E o detalhe, né? Aqui tem estacionamento, tem manobrista, até brinquei com a Odília. Outro falei, pô, não tô me sentindo aqui, porque tu vai sair, você liga na recepção, fala, ô, pega meu carro lá. Aí o cara pega, põe o carro, aí você já sai, aí você chega, você deixa o carro com ele de novo. Ele estaciona. É muito legal, velho. Essas coisinhas assim que, né? Como diz o meu amigo Ian Borges aí. Meu amigo não, né? O meu... Eu sou fã desse cara aí. Ele fala assim que é uma vida de milionário sem ter os milhões na conta e sem gastar milhões também, né? Porque você pode ter tudo, pessoal te servindo, tudo aí bonito, né, amor? É bom pra tirar aquele conceito do Tim Ferriss, né? De umas mini férias. E a gente veio pra cá uma semaninha, o Dílio não cozinhou. Tô até com saudade, né, amor, de cozinhar. E eu tô com saudade de comer as comidas dela, porque essa menina aqui é abençoada. Logo mais sai o canal dela aí também, de culinária. Uhum. Cookie Adventure. Né? Cookie Adventure. Então é isso, obrigado aí por assistirem meus vídeos aí. Se inscreva aí no canal, que agora... Uma mensagem subliminar. Esses cookies aqui são muito bons. A menina que vende, né, amor? Não tem lactose. Não, a menina não. Então, basicamente é isso, acompanha aí o canal que agora vai começar a ter mais vídeo, a gente vai começar a viajar mais, né, porque agora... Vai? É, não precisa mais trabalhar, assim, no escritório, né, então pode trabalhar de qualquer lugar. Então é isso aí, galera, deixa seu like, se inscreve no canal e vamos lá, velho, vamos viajar. Ainda não tem um slogan aqui pro Verão Livre, né, mas vou aproveitar o slogan lá do canal do Anônimo, vamos fazer uma vida da hora. 2 desse hotel que são super legais, que eu conheci. Eu não perguntei o nome dos 2 meninos da recepção, mas tem um que é mais velho, super legal, que fica de noite. Tem um rapazinho aí de 22 anos que é bem legal também. Ele fechou a conta do Tite, né, pra gente. Tem o Klaus, que eu descobri o nome dele por... O nosso querido garçom. É, foi por... Porque assim, o Klaus tá trabalhando ali hoje. Pede pra ele. Pede pro Klaus um prato ali, tá bom? Venham aqui e falem com o Klaus. O Klaus é, ó. A gente tava na piscina, ele foi levar minha janta lá, gente. Muito bonzinho. E tem a Tânia. A Tânia é outra pessoa, assim, muito boazinha. Os chefes da cozinha são sensacionais. Juro, você come muito, você não vai aguentar comer o prato que eles fazem. Tipo, é uma faixa de R$30 o prato. Mas, tipo... 30 conto dá pra mim e pro Cristiano comer tranquilo. Mas aí como a gente come comida bem diferente, eu pedia pra fazer menor. Tipo, um filé de frango adicional, né? E uma salada, uma coisa assim. Gente, eu sou gorda de ruim, né? Também, eu sou que nem o Cristiano. Eu sou gorda de corticoide, ele é gordo de estresse. Fala aí, amor. Uhum. Estresse. Eu também como, né? Só de ficar aqui uma semana ele já perdeu 3 quilos. É muito bom, velho, desestressar. Então, mas é o que eu falo, fazer gente. Fazer uma atividade física. Engordar não é só comer, não. Engordar tem vários fatores. Passa no médico e vê qual é o seu. Claro que comer também, né, pra algumas pessoas não é muito legal. Fala mais alto. Fala mais alto! A galera aqui é muito... Fala pra fora, igual você fala pra mim. Fora. Eu vou falar igual a mãe enfermeira minha falava. Amorzinha. Então, aí a... Eu achava mó bonitinha ela falar assim. Aí eu aprendi a falar igual. Olha, o pessoal é muito legal. Os chefes são bem legais. O pessoal da recepção. É lógico que tem um ou outro que pisou na merda, né? E fica aquela cara de... Mas... De resto, assim, são tanto legais. Camareiras, eu não tenho comentários. Fiquei neutra nessa. E... A única coisa que realmente fez falta... algum aquecimentozinho na piscina, até por essa época que a gente tá, né? Até o Dili tava analisando ali a arquitetura da piscina, porque ela é construída num local que de manhã ela pega sombra e à tarde, ela só pega sol mais ou menos das 11 até as 2 da tarde. Menos, depois ela pega... ela fica na sombra. Ela começa a pegar só 1 hora da tarde, mais ou menos. E aí, isso
faz com que a água fique muito fria nessa época do ano, né? Teria que ser construída pra frente, não pra trás do hotel, né? A gente saiu de lá e tá calor, entendeu? Sim, tá só muito. Só que a água tá muito gelada mesmo. Claro, se você for mais de boa, senta. Aqui eu prefiro não evitar, porque. Tinha uma mulher lá que entrou, aí eu ia até fazer uma brincadeira, Cristiano. Mas ela não mergulhou também. Sim, mas o coração dela deve ser tão gelado, que aquela água tava morna pra ela. No entanto, hoje de manhã eu passei por ela, bom dia lá. E aí o negócio foi interessante. Eu usei a sauna, né, também, usei a academia do hotel. Fiz dia sim, dia não, porque questão de tempo, infelizmente tô acordando um pouquinho mais tarde. Engraçado, ele falou que só fez falta o aquecimento da piscina, né? Ele perguntou o que me fez falta? Pra mim, não, falando pra mim. Tinha uma TV, mas a TV a gente não assiste TV nem em casa, né? Mas só assistiu o YouTube lá, o Simples, que a internet é muito boa. O que boa, que fez falta pra mim, amor? Vamos ver se que ele que fez falta pra você, amor? Uma chaleira de água quente. Uma cozinha pra você fazer seus pratos maravilhosos. E um micro-ondas, porque ó, eu com uma chaleira e um micro-ondas, tá bom, meu amor. Chaleira eu uso pra fazer miojo, essas coisas, porque eu não gosto de esquentar água no micro-ondas que explode, né? Eu já tive uma queimadura no seio direito, graças a Deus não ficou marca, por causa de esquentar água no micro-ondas, leite, essas coisas. E coincidentemente aconteceu duas vezes, uma com água e uma com leite. Aí eu falei, olha só, tá vendo lá em cima? Não sei se vai dar pra filmar, acho que não vai dar. Mas lá em cima é a IBM. Então veja, a gente tá gravando praticamente desde a hora que a gente saiu. Pode voltar pra lá, porque eu acho que não vai dar pra ver. Desde a hora que a gente saiu e agora a gente já tá na IBM. Quantos minutos deu aí? Deu 5 minutos. 4 minutos. Caralho, foi bem rápido. Normalmente tava gastando uns 10 minutos, mais ou menos. É que tem que dar a volta, né, e tal, entrar. 10 minutinhos. E agora, a novidade, esse outro hotel que a gente tá indo, vocês vão ver no próximo capítulo aí. 18 minutos daqui da IBM, daqui da onde a gente tá agora. Então quer dizer, também é possível ficar nesse hotel se você ir pra IBM, só que ele é um pouquinho mais caro. IBM! A IBM. A diária dele é R$240, né? A gente vai ficar lá porque lá tem piscina aquecida. E aí sim a gente vai poder aproveitar a piscina, né, nesses 2 dias aí. Então é isso. 2 dias, Cristiano. É hoje ou amanhã? Hoje é amanhã, então, 2 dias. É uma diária, 2 dias. Tá bom. É uma noite, 2 dias. Sabe o que mais me interessa nesses lugares? É o café da manhã. Porque eu não preciso fazer nada. É muito. Não precisa acordar e fazer nada. É, não precisa acordar, pôr tudo na mesa, depois esperar, só comer. Aquele povo que demora pra comer. Aí não, aqui não, aqui eu sento, como, fico em paz. Não sei. Amor, pega isso, a direita pega aquilo. Abre a comida do cachorro. É comida do cachorro. Também tem um hotelzinho aqui, ó. Você pode apontar a câmera pra lá, amor. Tá vendo ali, ó? É o açaí. Esse aí é mais baratinho, né? 120. Só que, pô, 120 casal, mano, pra você ficar nesse hotel, não tem piscina, não tem nada. Não tem? É muito melhor você ficar no outro lá, que é 160, você vai pagar R$40 a mais. Se for casal, né? Se for só uma pessoa, fica mais barato ainda. Ah, tem tá que falando que eu estorbo, se você então tiver de carro, né? Se você tiver de ônibus ou de outra coisa. Tá falando que eu estorbo, você viu, gente? Se você tiver de carro, é a melhor coisa, velho. Sim, nesse parque. Agora vamos olhar o outro. Vamos rodar. Vamos lá, gente. Será deixa que é seu like, se inscreve no canal aí. Verão livre, ainda não temos uma agenda de publicações, porque essa vida aí é nova pra gente, mas a gente vai começar a atualizar mais esse canal aí, beleza? Forte abraço, fiquem com Deus, não deixem de conferir nossos outros canais lá, Brasília Aquarela, que fala de uma Brasília mesmo, o carro Hatchback que eu tenho aí, e eu quero transformar ele em carro elétrico, e tem o canal da Nono, onde eu falo de muita coisa, dia a dia de trabalho, trabalho remoto, futuro do trabalho, política, economia, você tem um canal que é uma salada, é o meu psicólogo online, aquele canal, eu vou lá e reclamo das coisas e fico de boa, beleza? Divã. Deixe seu like, inscreve no canal e até o próximo vídeo, se Deus quiser.